tender. What is there to say? Uma bala para um pistoleiro. Love can be mended. Just call it a day. Então deve cavalgar até a cidade? Não, não, não demora. Mas com este cavalo aqui... ele é bem mais rápido do que a mula. Adeus, senhor. Cometeu um grande erro, Jazz. Mas ele assaltou o banco e deu tiros. Ele matou um homem. Sim, ele era um assassino. Mas agora não serei capaz de saber se ele tinha um cúmplice ou não. Você não pode matar todos os bandidos. Eu sinto muito. É melhor deixar a cidade. Prometa que voltará. Prometa.
Não queira ser esperto comigo, seu verme. Levante-se. Da próxima vez que vier até aqui, não se esqueça que estou por perto e que eu vou matá-lo. Não se esqueça. De pé. O que pensa que está fazendo? Você é muito esperto. Não percebeu que aquele homem ali iria matá-lo? Deixe o garoto em paz. Quem é você? Eu sou aquele que salvou a sua vida. Está satisfeito? Não. Quando devo algo para algum homem, gosto de saber quem é ele. Não se preocupe, senhor. Você não me deve nada. Esqueça. Vou pagar o que lhe devo, estranho, e vou pagar logo, muito em breve. Agora ensine bons modos a ele. Vamos. Por que ele bateu em você? O que aconteceu não é da sua conta. Vai brigar comigo? Jack Brecho voltará amanhã. E vai me procurar. Preciso entrar nessa briga. Não precisava se preocupar com isso. Desculpe, meu amigo. Acho que estou reconhecendo ele. É das redondezas? Não, meu amigo. Esse garoto nasceu nessa cidade. Ele é Jazz Bryan. Jazz Bryan? Ele era apenas um garoto quando deixou a cidade. Ei, Jazz! Idris? Eu poderia apostar a minha camisa que você nunca voltaria a esta cidade. Você iria perder a aposta. Eu estou muito feliz que tenha voltado para nós. Obrigado. Você é um bom garoto. Continua sendo o mesmo Jazz. Não mudou nada. Mas continua sendo alvo de muitos. Irá arrumar encrencas. Tentou arrumar briga com Jack Bradshaw. Sabe quem é? Não, o que eu fiz de errado? Jack mata qualquer um que atrapalhe seu caminho. Acredite em mim. Ele não poupa ninguém, não, senhor. Não. Não é da minha conta, mas... Você sabe como as coisas são. Você quer saber por que eu estou aqui? Bill Braxton. Eu já imaginava isso. Veio atrás de Bill Braxton. Mas isso irá surpreendê-lo. Ele agora é leal ao Jack. Entendeu? Você faz muitas perguntas, Bob. Eu não faço ideia de qual será a resposta. Agora, durante todo esse tempo, eu aprendi que tudo acabou. Eu aprendi a pensar muito antes de atirar. Mas... Eu tenho consciência limpa. Jack não pensa desse jeito. O que está tentando dizer? Algo para pensar. Me diga o que pensou amanhã ou depois de algumas cervejas. Boa noite. Posso ver o Sr. Bregan? Queria ver o Sr. Bregan? Queria, sim. Ele está ocupado no momento. É melhor voltar amanhã cedo. Eu quero vê-lo agora. E não amanhã. O Sr. Bregan está ocupado e não quer ser interrompido. Desculpe, senhor. Eu disse a ele que o senhor está ocupado. Vejam só. Finalmente você veio até aqui. É muito bom vê-lo. Estava começando a pensar que você iria me evitar, mas... Claro, você não faria isso, não é mesmo? Como você está, hã? Estou bem, Brega. Ah, e sente-se, sente-se. Vamos. Ah. Quer uma bebida, hã? O que acha? Eu não bebo. Então você aceita um charuto? Eu não fumo.
Você continua saudável, não? Bom pra você. Garoto, essa cidade se orgulha de você. Construiu o seu nome sozinho, Jess. Eu sempre acreditei em você. Então por que está com aquele livro ali? Hã? Uau, esse aqui? Sim. Esse livro guarda uma arma. Você continua esperto, não? Não acho que eu seria capaz de usá-la. Não acha isso, né? Não acho que terá tempo bastante para isso. Está certo. Você tem razão. Você descobriu sozinho sobre o meu livro, Chaz, ou alguém contou a você a respeito? Todos sabem sobre o livro. É, você é um garoto esperto. Me diga uma coisa, Chaz. Na cidade em que estava, você trabalhou com o xerife, não foi? Trabalhei. Eu era o substituto quando ele foi baleado. Ah, substituto, hein? Eu descobri quem atirou nele? Eu vou descobrir, né? Quando isso acontecer, será um assassino morto. Eu não será a primeira. Sou sensível, não gosto de ser surpreendido. Dixon não irá nos aborrecer, fique tranquilo. Senhor Bregan, gostaria de checar o livro de... Eu estou ocupado agora, Dixon. Eu verei isso amanhã cedo. Sim, senhor. Eu devo dizer a você que ainda é rápido com a arma. E é por isso que ainda estou vivo. Agora me diga por que me quer aqui. E seja rápido. Fiz uma longa viagem até aqui. É. As coisas mudaram por aqui desde que você partiu, Jess. Para melhor. Mudaram para melhor. Descobrimos água. Na propriedade de Reagan. O preço da terra triplicou. Eu usei os meus métodos para comprar as terras, mas só existe um dono apenas. Como resultado, não sou tão rico como antes. Os homens dizem que Ringgold tomou conta do meu território. Vá direto ao assunto, Bregan. O que isso tem a ver comigo? Calma, Jess. Espere um pouco, Jess. Dentro de alguns meses, teremos a eleição para o novo xerife daqui. Por quê? O xerife está ficando muito velho. É isso mesmo. Eu devo aceitar o trabalho para ajudar você, não é mesmo? Do que está falando, Jess? Tudo o que eu quero é um homem justo como xerife, não alguém que trabalhe para Ringgold. E isso irá acontecer se você recusar. Sinto muito, Bregan. Eu acho que deverá encontrar outra pessoa. Você é o único que pode enfrentar os homens de Ringgold. É, você é muito convincente. Não, Jess, você será o xerife. E eu vou garantir isso. Terá mais homens e um salário de $300 por mês. Vai ser muito bom. É muito dinheiro. Isso não é brincadeira. Se você for embora, mandarei homens atrás de você. Obrigado, Bregan. Eu vou pensar sobre isso. Não sou fácil de ser comprado. Não seja tão rude comigo, Jess. Eu preciso de sua ajuda. Eu reservei um quarto no hotel. Não se preocupe com a conta. Eu vou pagar tudo. Obrigado. Mas eu prefiro pagar minhas próprias contas. O quarto está pronto para o senhor. E a água também para o seu banho. É muito eficiente. Tenho ordens para fazer o que o senhor quiser. Aqui está, senhor Brian. É todo seu. Espero que goste. Perfume? Esse perfume é muito caro. Ele veio de Nova York. Tenho certeza que irá gostar. Gosto de coisas boas, mas não costumo pagar caro por elas. Se precisar, é só me chamar. Meu nome é Cole. Todo esse hotel pertence ao Bregan? Há dois donos, nós somos sócios. Boa noite, senhor Brian. Eu cuido disso. Boa noite. Jess, chegou uma carta para você. Jess, vou passá-la por debaixo da porta. Faça isso. Pode passar. Eu acho que é urgente.
Bem, vamos só você. Saiu rápido daqui! Minha nossa, esse cara é um maluco! Ei, xerife, saindo daqui! Está ferido! Ah, onde está o xerife que não chega? Vá chamá-lo rápido! Vamos! Vamos chamar! Ele tem que ser preso, esse maluco! O que está acontecendo aqui? Comece a falar. Esse garoto foi morto. Por que está olhando assim para mim, xerife? Por que está perto do corpo com esta arma? Eu não atiro pelas costas. Eu estava em meu quarto quando aconteceu. Ouvi os tiros. Quando cheguei aqui, achei o pobre Colin morto. Já chega dessa história, cala a boca. É melhor voltarem aos seus afazeres. Muito bem, o que houve aqui? Alguém fez o Colin me chamar para fora. Eu primeiro tentaram me matar. Então eu atirei através da porta. E aqui estão os cartuchos. Eu acertei alguém... provavelmente no braço. O que o faz pensar assim? Eu vi quando acertei através da porta. Mas as minhas três balas acertaram a parede. Mas se a bala de outra pessoa acertou, podemos descobrir. Como está sua filha? Você ficaria surpreso. Ela já é quase uma mulher. Ela não espera mais por você. E a sua esposa? Ela morreu. Há 3 anos atrás. Desculpe. Tem alguma ideia de quem tentou matar você? Como eu poderia? A única pessoa que conheci foi o Coley e ele está morto. Eu fiquei sabendo, Jess, que você já arranjou confusão com o Brecho. Pode ter certeza do que vou dizer. Ele vai procurar você de novo. Será um grande erro. Já estou entendendo. Se você atirar em mim... terá que ser em público, para ter a sua reputação de volta. Veja isso. Uma das balas. Um 38, cano longo. Conseguiu mais provas, né? Vou fazer tudo que estiver ao meu alcance. Mas como conseguiu tantos problemas em pouco tempo? Ah, Clint, não seja tão amável. Sabe como eu consegui? Você tem sido o xerife durante 15 anos. Conseguiu um bom recorde. É, eu sei. Mas eu não gosto de ter que procurar um novo emprego. Você é o melhor que eu conheço com cavalo, Clint. E um grande empreendedor. Está entendendo agora? Não é forte o bastante para conseguir se eleger xerife de novo. Preciso de um novo candidato. Então foi por isso que você voltou. Depois de 15 anos de trabalho, estão usando você para me tirar do serviço. Isso mesmo. Eu não sei se eu vou aceitar. Eu estou com 51 anos agora. Não tenho dinheiro, nem fazenda, não tenho nada. Como vou sobreviver se me tirar no emprego? Conversaremos sobre isso amanhã, Clint. Agora eu quero dormir. Não se esqueça do que eu lhe falei, Jess. Boa noite, veja amanhã. Boa noite. Bom dia, Jess. Soube que uma celebridade voltou para a cidade. Com fogos e artifícios no meio da noite. Claro. Dizem que Colin tentou te matar. Dizem? Eu devo minha vida a ele. Eu quero descobrir quem foi o homem que apontou a arma para ele. Ele me chamou pelo nome ao invés de dizer senhor antes. Então eu suspeito que algo engraçado está acontecendo. É uma pena que ele não atirou.
Jazz, tenho uma coisa que eu quero te dizer. Me diga amanhã. Mas é importante. Como vai, Fanny? Eu estou bem. Mas não posso dizer o mesmo sobre você depois de tantos anos. Está mais linda ainda. Está sendo gentil. Você disse que iria esperar por mim. Me amou uma vez. Talvez eu tenha amado. Eu era uma garota estúpida naquela época. Não sou mais assim, Jazz. Eu mudei. Deixou de gostar de mim? Deixei, Jazz. Tudo ficou mais claro. Principalmente entre nós. Eu parei de pensar em você. Eu viajei muito. Paris, Roma, Londres. Mas viajar era muito cansativo. Eu não me queixo. Aliás, foi tudo bem. Ainda tem o anel? Aquele anel? Talvez eu devesse devolvê-lo a você. Quer vê-lo? Um pequeno anel de metal. Não ocupa espaço no meio de tantas joias caras. O que você esperava? Eu quero viver o mais confortável possível. Você sabe que o dinheiro consegue tudo. Que tipo de vida você esperava me dar? O que eu jamais ofereci a nenhuma outra mulher. Casamento. Casamento? Com o homem que todos dizem que acabou com a própria vida por causa de terras? Naqueles dias, você não acreditava na criação de animais nas fazendas, porque criava muita confusão para me manter longe de qualquer estranho. Você é como uma arma que está à venda. Todos têm medo de colocar as balas para atirar, mas você é quem puxa o gatilho. Agora me ouça. O que você está dizendo não é verdade. É mesmo? Então por que Bill Bregan está à sua procura? Como sabe disso? Todos sabem que Bregan quer controlar a cidade e precisa de sua ajuda, porque Ringo tem muitos homens e Brecht é seu aliado. Está me parecendo que esse tal de Brecht arruma briga com todo mundo. Uhum, está certo. Então é melhor Brecht ficar longe de mim. Teria sido melhor se não tivesse voltado. Às vezes Jack pode ser um monstro. Jack? Você o conhece bem. Então é isso que está acontecendo. Ele também lhe deu joias assim como os outros? Vá embora, Jess. Vá embora e se esqueça de mim. Jess, espere. O que você vai fazer? Tenho certeza de uma coisa. Quando eu o matar, não pense que foi por causa de ciúmes. Vejamos. A chave, por favor. Jazz! Como vai, Jazz? Vim até aqui para dizer olá? Não se lembra de mim? Você é Rose Grant. Isso mesmo. Eu estou bem. Todos na cidade estão falando sobre você. Eu sei. Me diga, Rose, todos os homens que estão lá fora trabalham para Ringo? Estão esperando por alguém. Estão parados ali há uma hora. Agem como se tivessem sido convidados para um funeral. Deve estar ali esperando o corpo. Ringo não é um assassino. Ele é pior do que você pensa. Ringo, ele é inimigo do seu irmão. Oh. Você sabe de tudo, não é mesmo?
Quanto tempo acha que vai levar para terminar isso? Bem, eu irei terminar tudo esta noite, eu acho. Deu por falta de alguma coisa? Uhum, está tudo bem. Ótimo. Para que tudo isso? Cole está morto. Oh, nada na vida deixaria meu irmão mais feliz do que conseguir provar que o pobre Cole não era um ladrão. E como era meu amigo, isso não é verdade, Dixon. Eu gostaria de saber o que aconteceu. Um dia eu diria a você. Até mais, Jess. Tchau, Rose. Sheila? Ah, incrível, como você cresceu. Você não tem coisa mais gentil para dizer a mim? Você não é mais uma criança. Não vai dizer? Claro que sim. Está muito bem. Mas eu acho que é melhor você ir. Afinal, é a filha do xerife. Não tenha medo, vim por um assunto oficial. Hoje é dia de pagamento para as pessoas do bar. Então eu fui enviada para cá para ficar de olho em você. É melhor não tentar fugir, Jess. Foi aqui que atiraram? Foi. Puxa, parece que queriam matar você. Deveria estar com medo. Eu estou com medo. Sheila, é melhor ir embora. Tenho que cuidar de você. Pare com essa brincadeira, comporte-se. Se você quer me convencer do que cresceu. O que tenho que fazer? Bem, Sheila. Vá pra casa. Um quarto de um homem não é um bom lugar pra uma dama de verdade. Você quer se livrar de mim? Acho que vai receber alguma mulher aqui. Não. Nenhuma mulher virá até aqui. E a Fanny? Ainda está apaixonada por ela? Engraçado. O que você sabe sobre isso? Eu sei de tudo. Você sempre foi apaixonado por ela. Mas Fanny esteve com outros homens. E todas as cidades sabem disso. No momento é Jack Brady que está com ela. Já deve estar sabendo disso. Já teve também outros homens que lhe deram muitos presentes. Um deles lhe deu dinheiro para comprar aquelas joias. Como sabe de todas essas coisas? Não é fácil manter segredo para essas pessoas aqui da cidade. Foi por isso que Brecht arrumou aquela confusão ontem. Aquele estúpido do John Porter. Não deveria ter brincado com ele. Por que estou falando tudo isso? Por que não falamos sobre nós só para variar? Oh, eu te amo tanto. Ouça. Se você não for embora agora, eu vou mandá-lo embora. Mas eu vim até aqui para ficar sozinha com você. Mas é claro que sim. Mas você é muito jovem para isso. O que você faria se uma mulher lhe dissesse, por favor, me beije? Você a mandaria embora? Não. Uma mulher, não. Mas uma garota, sim. Não se mexa.
aconteceu? Alguém tirou o Bob Andrews. Ele era meu amigo. Você atirou nele pelas costas. Vejam as marcas aqui. Eu não matei. Ele já estava morto. Seu pescoço está quebrado. Isso é garoto, Jess. Todos irão culpar você. Você já tem fama nessa situação. É que você já... Claro, claro, eu sei disso. Eu entendo. É melhor contar ao xerife. E peçam para tirá-lo daqui. Eu estava escondida embaixo da escada esperando por você. Então eu vi o Sr. Davidson amarrado e tinha um homem perto da janela segurando uma Winchester em sua direção. E quem era esse homem que você viu? Jazz, eu não tenho certeza. É o Dixon, ele está amarrado. Alguém deve ter feito isso e fugido. Muito bem, Dixon. O que aconteceu? Alguém me acertou por trás, mas eu não vi quem foi. Eu devo ter desmaiado, porque eu não me lembro de nada que aconteceu. Eu sei de quem é a arma. Todos sabem. É de Bradshaw. Pergunte a qualquer pessoa. Todos irão responder. Deve ser uma arma muito especial. Uma em 1 milhão. Nos dias de hoje é muito caro para uma empresa poder fazer um rifle diferente no meio de 1 milhão. Bem, vamos embora. Não há mais nada a fazer aqui. Venha, vamos sair daqui. Bradshaw e Bob não se odiavam. Não foi, Bradshaw. Eu sei. Mas Bradshaw jamais seria errado a mira. Especialmente com isso. Não, não, não. Você está enganado. Eu sei, Jazz. Mas tem algo que quero lhe dizer. Não é muito importante. Eu conto uma outra hora. Eu espero que depois disso tudo leve em consideração a oferta que eu fiz a você. Você acha que se eu for o xerife, ninguém vai atirar em mim? Você estará livre para agir. Fará coisas que normalmente não pode fazer. Pensarei no assunto. Mas por agora eu gostaria que Clint me tornasse o ajudante do xerife. Eu não sei se Bradshaw é culpado do assassinato, mas precisa ser interrogada. E eu farei isso. Não pretende ir ao rancho de Ringo, não é? Você será morto. Fica aqui, Jess. Não. Preciso ir lá. Aqui está. Eu nunca pensei que seria um ajudante de xerife, você. E sobre o Jack Bradshaw, você vai atrás dele? Você tem certeza que ele vai aparecer na cidade? Olha, não seria muito esperteza ir atrás dele no rancho. Com certeza iria matá-lo. Eu vou até lá. Seria uma pena perder meu ajudante no mesmo dia de sua posse. Não se preocupe. Jess, eu estou tão feliz. Por que está tão feliz? Por que você está trabalhando com eu meu pai? Eu acho melhor você voltar para sua casa, Sheila. Tudo bem, ele ainda é o meu pai. Isso é lamentável, não? Vejo você mais tarde. Você me faria um favor? A sua ordem, senhor. Procure John Potter e o traga até aqui. Não diga que eu estou aqui, diga que seu pai quer falar com ele. Sim, senhor. Acho melhor guardar isso aí. Essa arma é o orgulho do Sr. Bradshaw. É uma bela arma e tem inscrições no cabo dela. Não, não, por favor, senhor, vai assustar a mula. Tente de novo. Não, senhor, por favor, vai assustar. Tente de... Preste atenção em mim, esse mexicano vai voltar para o México agora. Não, senhor, por favor, pare. Não, senhor. Agora é minha vez. Não, pare, senhor. Não, senhor, pare, eu imploro. Não, senhor, não, pare, por favor. Está vendo aqueles três homens, eles trabalham para Ringo.
E ele sabia que criam tumultos em frente da delegacia. Ele provavelmente farão isso pela última vez. É uma boa hora para usar isso. Não, senhor, por favor, não faça isso. Não, senhor, por favor. Vamos logo, acabe com isso. Está demorando muito. Certo, alguém precisa senhor, acabar com isso. Vou acabar com esse imbecil. Senhor, abra a minha família, senhor, por favor. Me deixe ir. Abra a minha família, senhor, por favor. Me deixe ir. Diz para que você. Não, imbecil! Ô, senhor, volta aqui, volta aqui. Eu não aguento mais, esse idiota! Já chega! Você está preso. Eu disse que está preso. E por quê? Interferir na paz. Vamos lá, rapazes. Vamos apostar. O delegado não tem coragem para atirar. Ele não é um homem. Fez um bom trabalho, Jess. É claro, tinha que ser feito. Mas sabe, às vezes precisa ter mais calma. Sabe o que o Ringo vai dizer? Mantenha-se lá dentro. Carregue o rifle. Vou levá-lo comigo. Por que vai fugir? Do que tem medo? Me deixe ir. Eu não tenho medo de ninguém. Você tem medo de Brett? Por que brigou com ele? Por que não? Cuida da sua vida. Eu vou lhe dizer uma coisa. Mandaram que você enfrentasse e alguém teve uma boa desculpa para atirar nele. Quem mais me mandaria fazer isso? Fale. Quem pagou você? Ninguém me pagou nada. Não importa o que fez ou quem lhe mandou fazer. Foi seu pai? Se você não sabe, por que não vá até lá e perguntar a ele? Ele está doente. É mesmo? Eu vou falar com o Brett. Tenha muito cuidado, Jess. Aquele homem é muito traiçoeiro. Ah, é você. Por que você me seguiu? Porque você poderia sair com problemas. Então eu decidi vir com você. Assim, Ringo não teria coragem de atirar em mim. Muito engraçado. Você espera que eu fique atrás de você? Bem, por que não? Vá pra casa, Sheila. Me deixe ficar com você. Não. Você vai pra casa. Mas eles podem matar você. Talvez. Mas lembre-se, eu sou o delegado. Entendeu?
Eu preciso falar com o Brecher. Não acho que ele seja culpado. Preciso ir sozinho. Entende isso? Propriedade de Samuel Rigo. Jess Ryan, o delegado do Urão. Como você saiu da cadeia? E onde estão os outros? Estou aqui, Brian. E não pense em virar-se. Dessa vez eu quero ter certeza que vou matar você. Eu não gosto de pessoas que atiram pelas costas. Preste atenção, Brian. Você se esqueceu da minha promessa de lhe ensinar bons modos, então observe. Muito bem. Brecher. Você é Sam Ringold. E você é Jess Bryan. Eu acho que já se divertiu bastante com seu distintivo. Estou aqui como um delegado. Esse distintivo me faz ser um oficial da lei. O que significa que eu trabalho para a lei. Reconhece esse rifle? É um rifle especial. É magnífico. Algumas horas atrás, alguém tentou me matar com esse rifle. Fugiu, mas deixou para trás. Pertence a Jack Brecher. Parece que mais alguém usou esse rifle que todos conhecem o dono e deixou para trás. Foi por isso que vim perguntar a ele. O que tem a dizer, Brecher? Eu concordo que é meu rifle, mas não cometi nenhum crime e nem roubo e não quero encrencas pro meu lado. Você deve conhecer quem o pegou. Eu não faço ideia. Presta atenção numa coisa, Brecher. Todos disseram que essa arma é responsabilidade sua. O que esperava? Você se recusa a dizer quem você pensa que é. Está me forçando a prendê-lo por assassinato. Esse rifle é muito pesado para ser usado. Então dê de presente. Deu de presente a Fanny. Sabe que ela não é uma assassina. E é melhor ficar longe de mim, ou irá se arrepender. Peço desculpas por ter matado três seus homens. Esses homens não trabalhavam aqui.
chegue tão perto, estou nua. Estava tão quente que não pude resistir. Está uma delícia. Venha, entre. Você tem medo de se afogar? Eu sou uma boa nadadora. Eu posso lhe salvar. Não sem roupa. Por que não? Eu estou. Mas eu não. Coloque suas roupas. Já chega, Sheila. Vista-se. Eu vou me virar. Medroso. Não sei por que tem tanta vergonha de tirar a roupa. Afinal, Adão e Eva viviam assim. É, eu sei disso. E não se esqueça que eles foram expulsos do paraíso. Pode se virar agora. Está tudo bem. O perigo já acabou. Não precisa mais ter medo de ser expulso do paraíso também. Eu não tenho medo de nada desde que esteja carregando a minha arma. Eu não a deixaria nem por um minuto, nem para nadar com você. Significa que temos o mesmo quê de novo? Aham, temos. Nem que eu tenha que carregar você. Eu odeio você. Odeia? Eu odeio você de coração. E ouça, Sheila. Eu não quero parecer como um padre, mas... Ah, abaixe! Continue lá, afaste-se. Eu disse para você se afastar. Abaixe. Não, eu vou mostrar. Se quem está lá se distrair comigo, você poderá atirar nele. Claro, e se ele atirar em você? Isso é impossível. Veja minha mão. A linha da vida é muito longa. Significa querer morrer bem velha e não aqui. Claro, mas já pensou que ele pode não saber disso? E a sua linha da vida é excepcional. Igual a minha. Abaixa a arma. Vamos segui-lo. Espere. Pode ser uma armadilha. Do mesmo jeito que você queria fazer antes. Que sorte, parece não haver ninguém. Vamos. Vá buscar os cavalos e espere aqui. Sheila! Pare! Sheila! Eu disse pare! Mas não tem ninguém aqui. Ainda bem que não tem. Você poderia ter se matado. Você achou alguma coisa, Jess? É. Parece que achei alguma coisa. Dois cartuchos. De uma Winchester. Do tipo que todos usam. Parece ser muito comum por aqui. Achou alguma coisa? Uh-uh. Vamos embora. Você volta para a cidade. Eu vou segui-lo. Toda vez que tentam me matar, você está por perto. Sabe, Brian, eu já estou cansado de suas desconfianças. Parece que alguém não gosta de você. Eu só estou querendo fazer o meu serviço. Eu vou lhe ensinar uma lição. E talvez depois disso você não me incomode mais. Tá vendo?
Final da lição. Eu espero que você tenha aprendido alguma coisa. Até mais, amigo. Melhor manter as armas trancadas. O rifle é uma prova. Alguém vai querer vir aqui buscá-lo. Você quer dizer Brecho? Claro. Pode ser uma arma em 1 milhão, mas ele quem a usa. É um milagre você ter voltado aqui com vida, sabe? Eu sei. Aqueles homens que eu prendi tentaram me matar. Por que você os deixou sair da cadeia? Ah, você sabe que é Ringgold quem manda em tudo por aqui. Esse não era um homem de Higgins. É, mas eu pensei que era. Você acredita que todos pensam que você é um xerife muito esperto? Mas eu não tenho muita certeza disso. Muito bem, chefe. Mas, Jess, eu não consigo entendê-lo. Ringgold se acha muito poderoso. Mas ele viola a lei para tentar encobrir todas as emboscadas de Brecho. Emboscadas? O que houve? Eu não quero mais ser o alvo de ninguém. Espero que entenda isso. Estou cansado disso. Até mais, Sheila. Mas eu não entendi ainda. Peço a Sheila para explicar a você. Tenho serviço a fazer. Ei, espere um pouco, Jess. Do que ele está falando, hein? Parece que ele está querendo pôr a culpa em mim. E ele está. Coitado. Continua ainda com esse tipo de suspeitas? Talvez ele seja certo dessa vez. Quem foi que disse? Veja, é o seu chaveiro da sorte. Não vai me dizer que não é seu. Ah, eu estive procurando 2 dias. Ainda bem que você encontrou. Obrigado. Não faz 2 dias, pai. Faz apenas algumas horas. Eu o encontrei. Nunca pensei que o senhor seria a pessoa que tentou matá-lo. Olha, eu não atirei no Jazz. Eu ia... Você estava com ele. O senhor sabia que eu ia atrás dele. Qual era o verdadeiro motivo? Eu não tinha outros motivos. Sabe que eu sou um bom xerife. Não me importa mais se Jess continuar vivo agora. Você ficou com medo de me ferir também. Estaríamos juntos se não fosse pelo senhor. Mas nós dois sabemos que Jess irá descobrir. Tem alguém nessa cidade que está com medo da nossa amizade. Já chega, Sheila! Não vou permitir que fale assim comigo, mocinha. Você nunca teve esse tipo de comportamento. É fácil de entender. Você é jovem. Mas não serei tão jovem por muito tempo. Eu não suporto você. Eu desprezo você. Você quer aqui, Jess? Preciso fazer algumas perguntas. Por favor, hoje não. É urgente. Está querendo me envolver em alguma confusão? Perdeu a confiança em bons homens? O que você quer me perguntar? Eu não sei de nada. Brecho me disse que deu uma Winchester. 1 em 1 milhão. Isso é verdade? Não, ele não me deu. Eu não tenho armas. Ele me pediu para guardá-las aqui. Onde está guardada? Que engraçado. Estava bem aqui.
Ela desapareceu. Talvez outras pessoas tenham entrado aqui. Eu não recebo ladrões na minha casa. Essas balas vieram juntas com a arma. Eu deixei tudo junto. Fanny. Alguém esteve aqui. Quem foi? Eu não sei. Você sabe, sim. Você sabe de tudo. Você sabe que quem a pegou é o assassino. Você é o cúmplice nisso tudo, sabia? Você é a única que sabe a identidade do assassino. Você será a próxima. Esconda-se rápido. Quem está esperando? Você precisa se esconder, por favor. Quem é? Vou distraí-lo enquanto se esconde. Por favor, Jess. Mas o que é isso agora? Outra armadilha? Deve estar brincando, Fanny. Você deve ir embora. Você está mesmo com medo. Com medo dele. Por favor. Fanny. Fanny. Entre ali. Abra a porta. Fanny. Abra. Demorou demais. O que estava fazendo? Eu já estava dormindo. Pensei que não viria mais. Eu estou feliz que tenha vindo. O que foi, Jack? O que você está procurando? Para quem você deu meu rifle? Para ninguém. Quem o pegou? Eu não sei, Jack. Vamos, me diga quem o pegou. Diga! Para quem você o deu? Para quem foi? Me diga que eu vou matá-lo. Eu não dei para ninguém, Jack. Essa é a verdade. Você tem que acreditar em mim. Eu não mentiria para você. Sempre serei sua, Jack. Precisa acreditar nisso. Você é amiga de Jess. Ele voltou por você. Jess não significa nada para mim. Faz parte do passado. Eu nem penso mais nele. Gostaria que ele fosse embora agora. E quanto antes, melhor. Não pense mais nisso. Precisa confiar em mim. Estou esperando o Jess Bryan. Viu ele não, hoje? Não, senhor. Ele esteve fora o dia todo. Mas tenho certeza que logo estará aqui. Quero esperá-lo? Tudo bem. Fique à vontade, senhor Ringo. Se me der licença, preciso checar como está o hotel. Sou apenas eu para tomar conta de tudo. Todos querem provar que o homem que tentou matar Jess Bryan foi o Jack Bradshaw. Também acha isso? Mas como? Eu não desconfio de ninguém. Aliás, a arma que foi encontrada era de Bradshaw? Sabe, Dixon, eu estou precisando de um contador. Gostaria de trabalhar na minha fazenda. Eu pago o dobro do que você está recebendo aqui. Eu temo que não possa. Eu tenho certeza que o assassino não é Bradshaw. Quanto à sua oferta, estou muito satisfeito com o meu salário aqui. Muito obrigado, senhor. Quero falar com você. Deveria ter falado comigo em seu rancho. Eu não podia falar na frente de meus homens. O que tenha falado é particular. É importante, eu asseguro. Onde podemos conversar sem que sejamos interrompidos? Bem,
isso é tão importante, podemos ir ao meu escritório. Jess! Jess! Alguém matou o... meu pai. O que disse? Quem matou foi muito rápido, não teve tempo para reagir. O mesmo tipo de cartucho. O que eu esperava? Descobriu alguma coisa? Sim. Descobriu que eu já sabia. São os mesmos cartuchos. Vieram buscar o rifle, por isso mataram. Então Brett é o assassino? Então prove que ele usou arma. Você já me ouviu uma vez. Não faz diferença o que aconteceu. Porque agora... eu estou aqui. Se as pessoas da cidade querem um novo xerife, eu vou representar a lei. E só vou dizer uma coisa. Eu quero. Não vou aceitar nenhuma interferência. Homens. Talvez tenhamos que agir. Esses assassinatos têm causado muitos problemas. Aonde estão Porter, Dylan e Burns? Eles estão jogando no salão. 3 horas eu ganhei. Sai daqui. Sai daqui. $20. Eu paro. Eu também. Let's get out of here. Quem fez isso? Quem sabe? Os filhos vieram da janela. Os 3 eram os meus melhores homens, Jess. Alguém deve pagar por isso. É igual ao rifle de Jack Bradshaw. Você vai prendê-lo ou um dos meus homens terão que fazer isso. Esse assassino é original. Muito original. Faz sempre a mesma jogada. Você chama isso de jogo? Você quer culpar o Porter? Está querendo se aliar a ele desde que chegou aqui? Se você está com medo de prendê-lo, saia da cidade bem agora! Então mudou de ideia. É isso? É isso mesmo. Você disse Porter? Sim, por quê? Qual deles é o Porter? Ah, aquele ali! Por isso que sumiu. Foi ele quem eu acertei pela porta. Ele sabia quem matou o Cole. Foi por isso que ele foi morto. Os outros dois foram apenas vítimas. Ele está louco. Ouça-me, Jess. 3 dos meus homens foram mortos essa noite. Quem os matou? Existe apenas uma pista. Isso
É claro, mas a quem pertence isso? Hã? Rachel. Viu? Todo mundo sabe. Todos pensam que foi ele. Preciso de testemunhas. Eu aposto que foi ele. Quem mais sabia das provas? O xerife Clint? Mas ele está morto agora. E ele veio até aqui e matou 3 homens. Então fugiu e deixou a prova do crime. Você deve estar louco se realmente acredita nisso. Veja, eu não queria ser o xerife, mas agora eu sou e não vão prender ninguém até ter as provas. Espere um pouco, Jess. Você está certo. Neste caso vai precisar de mais ajuda. E eu quero descobrir quem matou os meus homens também. E eu vou descobrir quem é esse homem. O que você quer comigo? Eu não sei de nada. Eu estava completamente bêbado. Não, ninguém veio aqui e eu não sei de nada. Está me dizendo que não viu nem ouviu nada? Hã? Apenas uma voz. E eu nunca vi antes na minha vida. Então atirou bang bang. E que hora ouviu a voz? Era 10 horas. Era bem forte. Aham. Muito bem, Jazz. Está satisfeito agora? Eu vi o Brecho na cidade antes das 10 horas. Tenho certeza que não fui o único a vê-lo aqui. Brecho não poderia ter estado aqui às 10 horas. Ele tem um álibi. Uma testemunha. Quem? Eu. Rapazes, ouçam-me. Isso significa problemas, vocês sabem. Para todos. A arma de Brecho. Os homens que eu perdi. Vamos até ele e vamos pegá-lo. Brecho, é o Brian. Vamos, saia. Tente fazer a sua defesa. Fanny, diga a Brecho para sair daí. Brecho convenceu todos contra ele. Thank you.
Quem fez isso? Ela foi estrangulada. Quem fez isso? Jack Bradshaw. Bradshaw? Jack Bradshaw. Bradshaw? É um absurdo, Bradshaw! Aquele desgraçado! Preciso falar com você, Brian. Precisa sim. Vai me dizer onde Brian está escondendo. Eu vou matá-lo. Não importa quem matou os outros. Ele vai pagar por isso. Você o mata e se vinga da morte de Fanny Sam. Isso mesmo. Quem era o assassino? Você sabia que Brett estava apaixonado por ela? Era a última pessoa que ele iria matar. Então por que a matou? Ele vai explicar a você. Deixe dizer uma coisa. Todos nós podemos matar. Ele descobriu algo que o deixou fora de si e a estrangulou. Então por que está se escondendo? Quem disse que ele está se escondendo? Você vai encontrá-lo no México. Sabe que fiz o que pude para salvar Brett, Rico? Agora é uma maneira de salvá-lo. Me mate antes de encontrá-lo. Tenha calma, Brian. Eu quero conversar com você. Eu vou lhe dizer o que descobri sobre a Fanny. Não vale a pena lutar. Não me venha com essa conversa, Bradshaw. Seu tempo aqui acabou. Eu vou contar até três. Espere um pouco, Brian. Me ouça. O que vou lhe dizer é muito importante. É sobre os assassinatos. Dois. Tem razão. Eu estrangulei. Mas posso explicar o porquê? Três. O seu grande mal é nunca parar para pensar. Obrigado, Sr. Brian. Por vingar o meu pai. Você está enganado. Seu pai ainda não foi vingado. E nem os outros. Não
chaves. Aqui está. Jess! Ei, Jess! Bom trabalho, garoto. Estou muito orgulhoso de você. Não foi um bom trabalho. Eu matei. Antes dele me dizer o que tinha descoberto. Então por que eu matei? Eu pensei já ter aprendido a pensar. Mas qual o problema? Ele era o nosso homem. Quantas vezes eu disse para prendê-lo, mas estava com medo. Eu posso lhe dar uma boa recompensa por isso. Esqueça. Mas qual o problema com você, Jess? Não se esqueça que você trabalha para mim. Ei, Jess! Você é inflexível, sabia disso? Bom dia, Sr. Brian. Bom dia. Estamos quase terminando o caixão da pobre Fanny Sun. É o melhor que tínhamos no estoque. Há muito tempo não tínhamos um cliente tão importante. Não importa o que digam, sentirei falta dela. Quanto eu tenho que te pagar? Como? Eu quero pagar pelo caixão e pelas despesas do funeral. Pagar pelo quê? Pelo caixão. Mas, Sr. Brian, eu ia lhe dar o troco. Que troco? O troco sobre os $500 que o senhor me enviou hoje cedo. Sou um homem sério e muito dinheiro. Até mesmo um caixão de primeira custa menos. Como conseguiu esse dinheiro? Em um envelope, com uma mensagem sua, dizendo para fazer o melhor caixão que eu tivesse. Eu mandei? Seu nome estava assinado embaixo. Jess Bryan. Deixe-me ver. Ah, já sei o que aconteceu. Esta manhã eu fui acender no charuto. O papel era pequeno, mas tinha o seu nome nele. Não era meu nome. Fica com o dinheiro. Amigo. O que quer comigo? Eu preciso fazer algumas perguntas. Se não quiser, não precisa responder, mas espero que responda. Vai em frente. Você deu alguma joia, Fanny? Eu tenho esposa e família, lembra-se? Eu tinha certeza disso. Eu nunca achei que Brecht pudesse ser comprada. Eu vou ter mais cuidado com você. Eu não tenho certeza de que Brecht matou a Fanny. Outros 5 assassinatos ocorreram. E todos eles foram planejados com cuidado, incluindo o suspeito. Eu digo que Brecht merecia morrer, mas queria que não tivesse sido eu quem o matou. Brecht era mesmo um assassino. Ele veio me procurar às 11 horas para dizer que foi um acidente. Às 11 horas? Sim. Mas outro crime aconteceu à meia-noite. Isso livrou Brecht. Quem poderia ser? O que está me dizendo? Brecht mesmo me disse que havia cometido os crimes. Não, não. Talvez a morte de Fanny tenha sido para encobrir as outras mortes. Eu teria percebido se fosse ele, já que estrangulou ela com um lenço de seda. Com o quê? Já que não me disse que usou um lenço. Tudo o que ele me disse foi que ele quebrou o pescoço dela. É claro. Brecht nunca usaria um lenço de seda. Tem mais uma coisa que eu não pensei quando o matei. Não estou entendendo. Está bem claro que o assassino é um homem muito rico para conseguir dar joias tão caras para Fanny. Não vá cometer outro erro, Brian. Eu tenho certeza. Tem algo nessa história toda que parece com uma cobra. Que é picada por si mesma. Por quê? Só uma coisa a se fazer é descobrir como isso aconteceu. Temos que voltar ao começo. Ora, ora. Você é mesmo o herói dos meus livros, hã? Você não tem coragem para usá-la, não é? O que você quer? Pegue isso, Brian. O que farei com isso? Eu não dei para você. Não foi para mim. Foi para o caixão. Para o funeral da Fanny. Eu quero pagar tudo. Você está ficando louco, Jess.
O que eu tenho a ver com o funeral da Fanny? Por que eu iria pagar o funeral? Porque você amava e a matou por ciúmes. Não é verdade. A Fanny não significava nada para mim, filho. Não? Não. Então por que queria que eu voltasse para a cidade? Por que queria que eu matasse Breccio? Porque era mais fácil para você. Você pagou as despesas. Mas ela preferiu ele. Tudo isso é uma fantasia sua. Você sabe que eu nunca amei a Fanny nem por um momento, Jess. Está me ouvindo? Me ouça, Braga. Fanny tinha um pedaço de couro na mão. Poderia ser de Breccio. Foi isso que eu pensei. Antes. Mas depois eu descobri que as joias de Fanny tinham sumido. O assassino pode ter sido um ladrão. Não, Brega. Não foi ladrão. Mas o homem que pagou pelas joias e que resolveu tê-las de volta. Aliás, as joias não sumiram. Nem foram roubadas. Elas devem estar guardadas. Vou ser honesto. Abre esse cofre. Vamos, abra. Não. Jess, não. Eu não quero. Eu dei a minha palavra que ninguém mexeria nas coisas de Fanny. Abra o cofre. Não me peça para fazer isso. Não me peça para abrir o cofre, Jess. Eu juro que não estou com as joias. Abra. Uma mesa vazia, em frente a um cofre vazio. Você usou uma arma e matou um homem que não era eu. Tinha ciúmes de uma garota que nunca o amou. Sabia que nunca teria. Você era apenas um escravo, só isso. O que aconteceu? Você é o dono dessa cidade? Tudo começou há 3 anos atrás. Quando o preço da terra caiu, como eu já lhe disse antes, nessa época era um agente do governo e essa história é bem longa. Mas eu vou ser bem breve. Eu desviava muito dinheiro para a conta de um general e ele descobriu tudo. Desde então, eu tenho sido chantageado por ele. Ele me usou da maneira que bem quis. E agora ele me mantinha aqui para dar cobertura a ele. Ele fez alguma coisa? Ele guardou as provas suficientes que me deixariam preso por mais de 20 anos. Então, ele era um antissecreto de Fanny. E quem é ele? Foi ele quem ordenou a você para que eu matasse o Breccio? Não. Foi eu quem mandou. Mas não porque eu queria que Brett morresse. Eu esperava que ele tentasse matar você. Você tinha muitos ciúmes dela. Agora, sobre o seu passado, ele de alguma forma sabia que havia outro homem entre você e a Fanny também. Eu esperava que você fosse matá-lo, Jess. Então eu estaria livre desse chantagista. Esqueceu de uma coisa. E o que é? De mim. Me diga quem ele é. Não. Não me peça isso. Eu quero que você me diga. Vamos, me leve até ele. Agora. Não. Por favor, não, Jess. Esse homem é o demônio. Ele é capaz de qualquer coisa. Se não me levar até ele, eu vou matá-lo. Não se esqueça que a Fanny morreu por causa de tudo isso. Está bem, Jess. Mas tenha cuidado. Ele é muito perigoso. Ah.
Eu sei o que está pensando. Eu usei você. Mas eu juro que eu ia explicar tudo. Você iria sim, quando eu tivesse coragem. Por que ele matou todos eles? Você sabe, ele é mau. Matar para ele não significa nada. Matou Coley porque ele desconfiava do que estava acontecendo aqui. E o pobre Simpson, pobre coitado daquele... Clint sabia de tudo. Ele o matou porque ele estava com medo. Os outros homens morreram. Porque estavam sabendo demais. E a Fanny, por que ele a matou? Ela também sabia de tudo. Ele não queria provas. Por isso pegou o rifle, não é? Sim, mas não foi muito mais do que ciúmes. Ele era muito ciumento. Tinha ciúmes de mim também. Qualquer um que olhasse para ela, você sabe como é ele. O olhar de Fanny era incrível. Esse homem tem que ser morto. Saia, Dixon! Dixon, o que está fazendo? Dixon está fugindo com a Sheila. Muito bem, Sr. Brian. Joga a arma. É melhor me ouvir. Eu já matei muitas pessoas. Sou um assassino e sempre serei. Não me impedi uma vez, então joga a arma. Chute pra longe. Bem melhor. Esplêndido. Você merece uma boa recompensa. Eu vou deixar você escolher se quer o tiro na cabeça ou no corpo. Bem, quantas vezes devo atirar? 4 tiros serão o suficiente. 4 tiros na cabeça,
Será o fim, Dixon. Espero que você consiga. É claro que consigo. Eu farei. Obrigado, amigo. Você tem que pagar, Jess Bryan. Você atrapalhou meu caminho. Não me importa qual seja o seu último desejo. Você daria um bom xerife, Jess. Obrigado. Mas nada mais me prende aqui. Eu quero ficar com ela como lembrança. Vai achar um lugar melhor do que aqui, filho. Você vive só de lembranças. Não há nada aqui que eu queira lembrar. Melhor eu ir embora daqui. É hora de partir, Jess. Oh, Ringo! Me faria um favor? Diga adeus a Sheila por mim. Ela é minha responsabilidade. Não se preocupe. Eu cuidarei bem dela. Para onde vai? Até onde esse trem vai? Até Tulsa. Bem, me dê uma passagem, por favor. São $2. O mesmo para mim, uma passagem para Tulsa. Ei, Sheila. O que está fazendo aqui? Estava com medo que tivesse que pagar a passagem. Por que está fazendo isso? Porque eu quero que se case comigo, Jess. Não poderia fazer isso. Eu seria um péssimo marido. Você é o único homem que amo. O que terei que dizer para fazer a entender que eu não mereço você? O que eu terei que fazer? Apenas uma coisa, Jess. Diga que você ama a outra pessoa. Me diga. E então eu deixarei em paz. Eu pulo do trem. Bem... Seria uma pena perder $2. Eu já preenchi as passagens. 2 passagens para a Tulsa.